Olá, rapaziada do canal, tudo bem com vocês? Meu nome é Wellington Araújo, nós estamos aqui no canal Construindo com a Natureza e hoje para dar aquela dica aí de como traçar uma escada, tá? Observe que nós temos uma linha já posicionada em uma base e ela vai até a altura já programada. A programação é aqui que exista um beiral da ponta dessa madeira até mais ou menos aqui 80, 90 centímetros. Vai ser um beiral, um patamar no final daquela linha lá, tá? Então aqui nós já temos também o quadrado traçado com o nível da escada. Observe a linha aqui, ó, tá? Traçado aqui, ó. Então o que acontece? Eu tenho lá o meu ponto, tá? É de laje. Então, conforme o projeto, o degrau ele tem 25 centímetros de largura, tá? De comprimento, né? E de altura tem 18 centímetros. Então, usando um esquadro para fazer um nível de mão, né? Perdão, que já é métrico, tem escala. Observe aqui, ó. Eu já executo todo o serviço com as medidas de 25 de comprimento por 18 de altura, tá? Mas se quiser usar uma trena, também pode. Vem cá, sim. Então o que acontece? Eu fiz uma simulação lá em cima já, ó. Eu desci 18 centímetros e tracei uma linha no esquadro a 25. Fui traçando. Aproxime aqui. Igual modo que vou traçando até chegar mais ou menos aqui na simulação para vocês observarem, ó. Chegue mais próximo, por favor. Então aqui, ó, tem 25, ó. Aproxime bem embaixo. 25, ó. E o mesmo está no nível lá, ó. Tem o final, né? Do traço. Então, faço da mesma forma aqui, ó. Na vértice lá, eu desço até os 18 centímetros ali, ó. Ó, onde está traçado já, observou? Então eu coloco mais 25 aqui. Vou colocar de ponta cabeça para vocês verem. Olha lá. No traço lá, tá? É só uma simulação, só para facilitar lá, ó. 25. Olha o outro traço lá, ó. No zero, certo? Aí mais 18. Observe ali, ó. O traço no 18, mais 25, e só lá o final, ó. Ó, o traço na linha ali, ó. Certo? Sempre observando o nível aqui, ó. Coloca na medida, coloca no nível e faz o traço. Também pode ser na trena, tá? Se você não tiver um nível com escala. Então você faz as medidas, né? Vai colocando o nível e vai colocando as medidas, ó, 18. Aí marcou o ponto. Aí põe 25, ó lá. Certo? 25. Está no nível, risca e vai riscando e descendo conforme a sequência aí, tá? Observe aí, ó. Então é dessa forma que se faz. Vai fazendo gradualmente com o nível de mão já escalado ou então com a trena, beleza? Pessoal, uma dica prática e rápida. Espero que tenham gostado aí do vídeo e da informação. Um abraço e até a próxima, se Deus quiser.